hoje a gente gostaria de entregar 4 placas para as 4 funcionárias mais antigas, que já faz um bom tempo, respeitando, ninguém está velho, viu, Érica? Mas, na verdade, começamos cedo, né? E hoje, com muita satisfação, vocês fazem parte aí. As mulheres trabalham hoje de forma efetiva, é um outro tempo, né? E com muita efetividade, participam aqui no escritório, nas pedreiras, tudo. Então, hoje, na verdade, não há diferenciação alguma, né? Pelo contrário, né? Trabalhamos juntos, né? Então, na verdade, a gente vai entregar então a placa de reconhecimento aí pelo tempo dos 50 anos e um brinde também, um presente, que aí, Gil, você pode explicar melhor. Sim. É um voucher para um day spa, né? Um spa, um dia, só para vocês. Bom, então vamos começar com a Márcia. Márcia, você é a primeira a receber. Vai, Márcia. Merecido. Merecido. Deixa a Márcia ficar brava. Em seguida, Mina. Você também está. Doutora Thaís. Todas homenageadas também, né? Mas nós seguimos aí a orientação. Doutora Érica. Eu falo, eu chamei as duas por doutora, porque na verdade é um exemplo da continuidade da Embu. Vocês começaram na Embu, no primeiro ano de faculdade, estudando, acho que é um exemplo de muitos aqui, né, que já se formaram.